Princesa, cadê a tua família? Ah lá, galera, ó. Tudo dormindo. Ah, com esse tempinho aí. Tempinho no brado. Os bichinhos ficam na casa, na casinha. Descansando o corpinho. Olha. Coisa mais linda. Ó, nega balança tudo o corpinho. Né, negona linda. Ó, quase é magrinha, né? Ah, negona. Ah, tem que derrubar a ração. Essa nega é arteira, cara. Ó, quer ver, ó? O outro. Olha, galera. Desmaiado. Gordo. Bom dia, gordão. Ô, gordo, desculpa que eu acordei, gordo. Ô, gordão. Que sono, hein, gordão? Ó, tá vindo, acho que é o Jefinho. É o Jefinho mesmo que tá vindo lá. Piludo não quer mais nem saber de nada, galera. Piludo é só a namorada dele, mais nada. Ó. Né, negona linda. Vamos cumprimentar, tem que cumprimentar todo mundo, galera. Aqui, né, minha princesa? Olha. Vamos trocar a aguinha, vamos? Vamos. Deixa eu trocar a aguinha deles, galera. Ração acho que tá bom. Eles não comeram, ó. Não já chegou comendo, né? Então não estão com fome, muita fome não. Ó, meu Jefinho lá. Olha lá, bicho é bonito, né? Essa não. Ô, Jefinho, vem! Põe a raçãozinha pra ele aqui. Ai, minha princesa. É a minha. Essa daqui é. Pensa na bichinha de boa, galera. É, minha pequenininha. Olha lá, Jefinho.